E aí pessoal, tudo bem? André aqui da Ventura Soluções Automotivas em Dourados, no Mato Grosso do Sul. Pessoal, hoje nós estamos com uma joia rara aqui, uma Mercedes CLK 320 com apenas 2004, com apenas 95 mil quilômetros. Tá linda. O cliente chegou aqui pra gente reclamando um barulho bem alto, suspensão no lado direito ali. Nós colocamos ela na rua de cá e vamos mostrar aqui pra vocês o que está acontecendo com ela. Qual é o problema? Ó, ligamos a rua de cá, né? Certinho. Primeiro problema a gente já, no visual a gente já identificou, né? Estão vendo ali, ó, amortecedor estourado, ó. Lado esquerdo, amortecedor cheio de óleo, ó, tá? Mas o barulho maior tá do lado direito. Vamos lá. Botamos a rua de cá aqui para trabalhar. Eu não sei se vocês vão ouvir, mas a gente colocando a mão aqui na parte aqui do coxinho do amortecedor lado direito, é nítido aqui, a gente sente, eu acho que vocês não vão ouvir aí, tá? A gente sente que tem uma folga bem grande aqui, eu não sei se o coxinho que está danificado ou o amortecedor com folga na haste, tá? Mas como já tem o amortecedor do outro lado está vazando, e como esses amortecedores são original, o carro está com 95 mil quilômetros, a recomendação aqui é de troca aqui dos kits de amortecedores e os próprios amortecedores, tá? É isso aí, pessoal. Um grande abraço para vocês e até a próxima.